Gente, tá um calor aqui hoje nesse programa, tá pegando fogo. Já tive uma ideia. Chama o bombeiro! Chama o bombeiro! Chama o bombeiro! Olha como é que aquela mina tá vindo ali, DJ Tá com fogo na frente, com fogo na frente, com fogo na frente Fogo no bumbum, com fogo na frente, fogo no bumbum Fogo na frente, fogo no bumbum Fogo no fogo, fogo no bumbum Fogo no fogo, fogo no bumbum Corpo de Bombeiros já tem melhores condições para atuar em casos como esse? Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo no fogo, fogo no bumbum. Fogo na frente, fogo no bumbum. O bom, o bom... E hoje eu estou aqui com o Rick Moreno, bombeiro do programa da Eliana. Seja bem-vindo, Rick, no meu programa. Gratidão por me receber, estar aqui presente pela primeira vez e tenho certeza que vai ser do bom para melhor. Com certeza. Fala um pouquinho de você. O pessoal de casa quer saber do Rick, como começou sua carreira. Conta pra gente. Olha, sabe o que é interessante? Eu costumo dizer que minha carreira começou há muito tempo atrás. Isso Verdade? dá mais pra gente falar que a gente já é um pouquinho velho, né? Ah, <laughs> mas aí, então velho nada, menino. Experiente, é jovem, né? sim, claro. <laughs> Servi a aeronáutica. Verdade. Fiquei seis anos na aeronáutica como militar. De lá que começou a surgir os eventos. Surgindo um evento aqui, eu sempre participava dos bares de debutantes. A mulher sempre, a mãe, né, e o pai sempre acabava me escolhendo para dançar com a menina que ia debutar. Olha. E ali começou os eventos, comecei a fazer os eventos, comecei a trabalhar bastante em feira, feira de beleza. E aí, numa feira de beleza, a produção do, de um programa acabou me convidando para participar no tempo da Record, inclusive, a participar de um programa que eu ia ser o Ricardão. E aí tinha um Somos quadro. o Ricardão. E aí tinha um quadro na Record, no Tudo É Possível, na época, chamava Jogo da Afinidade, Bem, que Deus. tinha um casal, artista, ou ele ou ela, que eu no programa, respondia a pergunta se estava certo ou errado, se tivesse certo, ganhava um dinheiro, se tivesse errado, o Ricardão tinha como castigo ficar seduzindo a mulher por namorado, por marido, ter Que esse homem, Era seu fica, papel. Que era o meu papel. Aí desde lá eu comecei a entrar nessa parte de TV televisiva. Aí trabalhei com a Eliana, que é a produção que tinha sido que me convidou na época. Depois fui para o Rodrigo Faro, a Ana Rick me assumiu até um tempo. Fiquei uns dois anos com a Ana. Aí depois fiquei um ano, um ano e meio fora, que eu comecei a dar foco na faculdade, comecei a estudar mais, comecei a fazer uma faculdade de economia, terminei, sou formado, sou economista formado. E agora tô, terminei agora uma faculdade de engenharia civil, sou engenheiro civil formado agora também. Que legal! Bacana. Nesse meio tempo dei aula para de, primeiro ano, segundo ano, terceiro ano e pré-vestibular de inglês e de matemática. E aí eu comecei a comitar várias coisas em conjunto para eu conseguir ter a nossa fonte de renda, né? É verdade. <laughs> então é verdade. os eventos começaram lá atrás, nessa época da aeronáutica, sim. Quanto tempo de TV, mais ou menos? Desde 1995. Fazer é melhor a gente fazer muita conta, não, né? <risos> <risos> Mas dá uns 20 anos aí, contando o tempo que eu tô parado, quase 20 anos aí, parado 20 na, anos. na pegada. Que legal, história bonita a sua, né? Ah, é bacana, eu é acho muito que bom, bonita acho, assim, a tua história. Além de tudo, conhecimento não ocupa espaço, né? Eu sempre gostei de estudar, sempre gostei de me interar com as coisas. Tenho uma cabeça meio empreendedora, é mesmo? tenho algumas atividades aí. Eu trabalho hoje em algumas. Assim, a gente nunca pode tirar para um lado só, né? Gente, hoje em dia a gente tem que se ressignificar. Então, pensando nisso, aí eu comecei a trabalhar no mercado financeiro. Eu trabalho com ações. É, tenho um escritório em casa que eu trabalho com isso. É, sou sócio numa empresa de engenharia civil, que legal. dentro da minha área. E é uma área muito, assim, extensa, né? Sim. E trabalha para uma distribuidora também de cosméticos, falando da parte de cosméticos. Tendo algumas grandes contas Faz um aí. Um pouco Atendo de três tudo. Contas. É. Empreendedor ainda. Ah, ser, né? <laughs> Além de bombeiro que... empreendedor, hein, gente? Tem que usar conhecimento para alguma coisa, né? É verdade. <laughs> Mesmo não ocupando espaço, a gente tem que fazer útil Com certeza. Rick, e na pandemia, assim, quando começou tudo, você ficou um pouco, todos nós ficamos desesperados, né? Nossa, o que fazer agora? Vai parar? Ou você. O que, que você fez durante a pandemia? Ó, eu Porque peguei, os eventos parou, né? Pararam. Eu peguei o Covid, graças a Deus não tive nada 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 foi totalmente sintomático não senti nem dor de cabeça foi muito psicológico meu eu tive um grau 1 de depressão porque eu comecei Por eu peguei a pandemia gente. tive que ficar dentro de casa aí não pode sair vai passar para o outro minha mãe tinha uma certa idade, vai passar para sua mãe não pode pegar não pode pegar comecei a não sair de casa bitolei e muito sem ter o que fazer dentro de casa não adianta falar que quem malha a gente que malha vai fazer flexão abdominal dentro de casa não, não é a mesma coisa. Eu não Você fiz. pega os pezinhos de casa, não é a mesma coisa. Eu não não, fiz. Quem treina, a gente sabe que não é a mesma coisa. É vai coisa. Fazer sua flexão, arrastar o sofá lá, pegar uma cadeirinha, fazer é, triste, sei lá, não fazer é sua é abdominal. Mesma coisa. Não é a mesma coisa. A gente sabe, até mesmo isso daí, não sei você. Mas quando eu peguei, é, eu tive até um começo de depressão. E isso aí começou a entrar na minha cabeça. Eu Tinha, de, tinha noite, porque eu ia de madrugada no mercado. Eu falei, vou dar uma volta no mercado, gente, porque senão eu, eu, eu vou ficar louco. Ou seja, ou você pega a pandemia e morre por, pela pandemia, ou você pega uma depressão <laughs> e cria um vício, né, de uma eu droga fiquei, que você vai ter que maluca. tomar para melhorar. Eu fiquei maluca, eu fiquei em casa, eu não treinava. Aí eu ia treinar, gente, uma hora da manhã, Aí, ó. porque eu morava num prédio que tinha, tinha academia. academia. Então, quando eu não tinha aberta, ninguém na academia, 3. eu ficava 24 horas. Eu treinava sozinha. E aí, quando eu saía, sabe, luziforme, uhum. Eu passava, eu passava nas pernas, passava no corpo inteiro, cheirava luziforme. Eu fiquei maluca, porque eu falei, meu Deus, eu não posso pegar esse negócio. Se eu pegar esse trem, meu Deus Ai, do céu, tá eu... morrendo jovem, morrendo morrendo é, pessoas de idade, não tem idade para morrer. Eu falei, o quê? E contando também que a gente pode transmitir, né? Para claro, pessoas mais velhas. Sem dúvidas. Entendeu? Aí eu parei, portanto, eu perdi toda a minha hospedeiro. massa, magra. Nós somos hospedeiros hospedeiro desse vírus. Então você pode ser tanto receptivo, né? Você pega o vírus, quanto você passar para as pessoas também. E o pior de tudo, você pode passar sem saber que Passa é os assintomáticos. Saber. Agora, imagina, eu só fiz o teste, porque graças a Deus o SBT tá fazendo, seguindo o protocolo certinho. Ele pede para toda semana a gente fazer hoje em dia. Mas no começo eles que pediram para fazer. Se eles não tivessem pedido para eu fazer, Sim. eu não saberia, porque eu sou sintomático. Qual o meu start de fazer o teste? Se eu sentir alguma coisa, das você pessoas geralmente. Não senti geral. nada. nada. não perdeu cheiro. Nada. Nada. Eu peguei, eu acho que eu peguei, né? fisa, o teste não deu no início, mas assim, eu perdi cheiro por seis meses. Provavelmente eu tenho pego. Eu mas fiz um te... duas, três vezes, não deu. Tem um teste de sangue que você faz que ele te fala se você já pegou ou se você não pegou. Mesmo você não estando. É mesmo? É o IGP, PM, GPC, não vou saber falar certinho, é alguma coisa assim. Que agora eles estão mais é, específicos, IGGP, né? IGP. É, você pinga um gotinha de sangue lá, ele te dá um relatóriozinho lá, bonitinho lá. Uhum. Se você já pegou, se você não pegou. Bacana. E as coisas agora estão voltando, né? Mas assim, é, é super importante, independente das pessoas hoje em dia terem conhecimento da alimentação saudável. Não estou falando só de comida, comida também. Mas as pessoas antigamente tinham pré-conceito com relação à nossa suplementação, que a gente gosta tanto. Verdade, e... hoje estão tendo que usar. A aceitação das pessoas hoje em dia em função isso. da qualidade de vida pela alimentação saudável, suplementação, aumentou muito. Aumentou eu tenho bastante. amigos donos de, de, de lojas de suplemento aí que eles falaram Rick, o meu faturamento aumentou em 300, Demais. 400, 500%. Porque as pessoas estão sendo adeptas à glutamina, glutamina. Tomar um ômega da vida, uma vitamina D, a uma a unidade, vitamina né? C. A exatamente, um complexo eu vitamínico. Eu mesmo tomo, eu sempre tomei. É isso aí, é coisa que a gente sempre toma inclusive eu quero mandar um abraço pro doutor Henrique Marques, que é meu médico, e ele chegou para mim, ele falou assim: "Henrique, você é um perfil que você vai ser difícil de você pegar o vírus. Quando você pegar, também vai ser difícil de sair, porque você tem uma imunidade boa". Por algum relapso, não, sa... não sei como te explicar, esse vírus conseguiu entrar no seu sistema, no seu sistema imunológico, conseguiu burlar o seu sistema imunológico. Aí você difícil para entrar, vai ser difícil para ele sair, sair, também. Pra sair também. E eu fiquei 30 dias com o vírus, 30 dias. Eu nunca vi, Fiquei relato... quatro semanas. No 31º dia você que deu negativo para mim. Você fazia o exame dava, dava positivo. positivo. Ele falou assim, o faz o um exame daqui duas semanas, eu acho que você ainda vai estar tá com vírus. Faz novamente o exame, eu acho que você ainda vai estar. Tá, mas pode fazer, vamos tirar a nossa margem de dúvida. Fiz o exame, batata, tava com vírus. Três semanas, 21 dias. Fui lá, fiz de novo o exame, ainda tava com vírus. 28 dias, quatro semanas. Fiz o exame de novo, tava com vírus de novo. E eu não sentindo nada. E ele acertou, né? E ele, eu falei: caramba, doutor. Aí ele falou assim: espera mais uns diazinhos aí, uns dois, três, quatro dias. Aí, batata, fui fazendo o 31 dia, aí já não tava mais com o vírus. Aí você voltou sua rotina pra, pra manter o teu Difícil, corpo. Né? O que que você faz? de atividade física? Ó, tirando ou... a parte, com as academias Eita. fechadas, eu não tive muito o que fazer. Eu tive que aceitar que dói menos. Mais ou menos assim, né? Verdade. Então eu perdi muito peso, perdi volume, eu, eu perdi mesmo. trabalho, perdi tudo, né? E a gente sabe, não é só alimentação, né? A base da, da boa forma é um tripé ali. É o descanso, alimentação. Isso. E, e não tem jeito, você tem que descansar. Você tem que treinar. Treino, descanso, você alimentação. Tem que se é um conjunto é. pra dar o resultado, um bom resultado. É o tripé que a gente chama ali, né? Então se você deixar um de lado, você vai tombar. Então, o, pra mim, eu perco peso. Eu então, também. Para mim foi assim. Eu tive que metabolismo aceitar às vezes acelerado demais, né? perder peso, esperar as academias voltarem. Quando voltou também parecia uma febre de aquele, aquele receio, né? Medo de ir para não pegar, mas necessidade de ir para suprir a sua parte de psico, é né? A sua parte cabeça para ir treinar e desenvolver e ufa. Parece um bem-estar ali, né? É verdade. Ainda é mais verdade. o homem que tem esse hormônio de texto aí, que Nossa, tem que lá pra cima, né? Tem imagina. Que... E você fica sem assim, liberar essa energia de, de querer fazer força, de treinar. Eu fiquei maluca, depois eu vi que não tinha mais jeito. Eu falei, vou acostumar, <laughs> sei, vou, tá vou me aceitar menos. assim mesmo, que, é, que dói menos. É isso, é aí, isso aí que você disse. Perfeito. É, Rick, fala pra mim, como é, surgiu o personagem bombeiro? Como seja. Então, na verdade, o personagem eu não sei. <laughs> eu só sei que foi um convite que foi feito pela produção para eu trabalhar ah, lá no, no, no SBT. E aí, depois desse convite, eu comecei a desenvolver um trabalho que já, que já existia, muito bacana, por sinal. E é. hoje em dia a, a nossa ideia é fazer a alegria da família brasileira, né? A gente cuidar ali do dar risada, do ser algo engraçado, algo divertido sempre orientada aí para nossa apresentadora que para mim ela é uma das melhores apresentadoras aí do Brasil então assim eu gosto muito de falar que essa parte de, de atuar sempre me fez muito bem tipo quando a gente trabalha com o gente com o que a gente gosta o trabalho deixa de ser um trabalho né porque trabalho parece uma sobrecarga parece uma obrigação e para mim eu não vejo uma obrigação eu vejo algo benéfico algo que eu tô fazendo bem para outras pessoas usando o que eu gosto de fazer levando alegria para as pessoas. É tão bom a gente fazer o que a gente ama, né? Gostoso. É tão bom, é prazeroso demais. É muito bom. E, e você tem projetos? Sem dúvidas. Ah. É, hoje em dia eu não sei ficar parado, né? Quem me conhece sabe que eu sou muito energia, eu sou muito, eu, fi, eu sou de criação. Então, as pessoas que eu tô olhando para você, aqui, a gente tá começando a mesma coisa, tô tendo algumas ideias, pensando em alguma coisa do que pode ser útil para nós. Sim. Pra mim, porque sempre eu penso que é uma troca, né? É uma troca. A realização pessoal, interpessoal, sempre é uma troca. É uma troca. Então, o dar e, e surgir, receber, né? não tô nem falando só de dinheiro, às vezes pode entrar dinheiro no, na jogada, Sim. né? No, no negócio. Mas você conhecer algo que te beneficia e proporcionar isso para outra pessoa, valoriza muito, não só o seu eu, mas a áurea de ambos, assim, sabe? Sim, eu entendo. É, mas. E você tem algum projeto que você pode falar? eu tive um professor que ele falou assim para mim quando você conta algo para alguém que ainda não aconteceu a probabilidade disso não dar certo é, é muito grande, grande. Quando você, eu tenho isso comigo quando você não conta algo que, que vai acontecer e a probabilidade de dar certo é muito grande mas pode ter certeza que eu não vou sair das telinhas <risos> <risos> e tô pensando em algo sempre Amém. e melhor e fazer coisa para prosperar a gente tem que pensar, né? Tem que ter é, sonhos. Sem dúvida. Sem sonhos, sem objetivo, eu falo que não tem graça, né? Então a gente tem que ter, ter objetivos, sonhos. É, as nossas metas sempre são pautadas assim. O que a gente está fazendo agora para o que a gente prospera lá na frente? O nosso gás de agora é de acordo com as nossas metas, né? Se você não tiver meta, que gás que você vai ter? É verdade. Para conquistar o quê, né? E eu fiquei muito, eu estou muito feliz que você aceitou o convite de vir aqui no meu programa. Muito feliz, quero te agradecer mesmo de coração. E você é uma pessoa é, humilde, né? Simples. Eu adorei e isso, continua assim. Que é assim que a gente conquista é, o espaço maior ainda, viu? Continue assim. Bom, eu só tenho uma a agradecer. uma pessoa bonita, né? querida, bonita, linda por dentro, lindo por dentro, lindo por fora. Tem uma luz incrível. Te ah, desejo obrigado. assim, o melhor mesmo. Obrigado e vou esperar você outras vezes no meu programa, viu? Será um prazer. Agradeço muito pela convidação. Pessoal pelo convite. de casa vai, vai querer você mais vezes, estiver mais vezes aqui no palco com a Amanda. Mas enquanto não estiver aqui aos domingos às 15 horas, temos o programa Eliana. A partir das 15 horas você pode ver o Bombeiro, pode ver todos os quadros, tem Beleza Renovada, Minha Mulher Que Manda, que está sendo um sucesso, diversos artistas participando, famosos da internet, que também são vídeos que viraliza, até fazendo um gancho. Teve uma participante que falou sobre o que você está falando agora do uniforme de ficar passando assim ela chama Loira do Uber, até depois você conseguiu chamar, do Loira do Uber ela é muito engraçada, ela fazia Uber e a irmã dela pegou o Covid, e ela ia levar o moço dela, e ela tava vendo que a irmã tava triste, ela parava o Uber na porta da casa pegava o negócio e saia espirrando nela toda assim, Eu. pegava a comida assim, colocava na porta e saia correndo tchau, e saia dançando no meio da rua passando o um negócio nela que legal. Assim. e o vídeo viralizou, ela até foi lá no programa participar do Famosos foi bem engraçado. Se o pessoal visse, então, legal. eu, assim, entrando no outro dia, eu entrei no elevador, assim, cheirando isso, a mulher ficava olhando, assim, meu Deus é. do céu, eu passava, passava passava aqui, passava, aqui, passava nas minhas costas, eu disse assim, meu Deus, eu não posso pegar esse trem, não. levava pra Mas, casa, embaixo do sapato. Agora, pensa a quantidade de informações que você recebeu pra chegar nesse ponto, né? O tanto Muito que a mídia tenta manipular a gente, gente, né? Gente. É surreal, é, é complicado. Isso. Tem que tomar bastante cuidado com os fake news. Com Eles certeza. Disparam coisas que é... E eu vou te dar... A máscara com o logozinho, só de recordação. Ah, <laughs> tá bom? Valeu. Pra você. A gente não tá livre ainda dessa máscara, né, gente? Então tem que estar tá usando. Muito bom, obrigado. Ai. Rick, que Deus te abençoe mais Amém. uma vez, tá? E esqueci, deixa sua rede social pro pessoal. Te seguir no Instagram, Sim. contato. Bom, quem quiser me seguir, Rick Moreno oficial, colocou Rick Moreno, já vai aparecer lá o logo do SBT atrás. Lá tem o contato da assessoria para trabalhos, eventos, parcerias. É só clicar lá, já vai cair no WhatsApp direto, é só conversar com o Jefferson, vai ter um maior prazer em atendê-los. E que o nosso grande arquiteto aí do universo consiga trazer essas vacinas, né, prosperar nessa parte que quanto antes todas as pessoas sejam vacinadas e tragam bastante energia positiva para os idosos, né, a quem tem comorbidades e não deixar isso criar uma coisa negativa, né, e não chegar até perder uma vida, perder um ente querido, né, que isso é muito complicado, né, a dor é de quem fica, né, que as pessoas que estão hospitalizadas não é têm, né, que Perfeito. Que Deus põe a mão. É isso aí. Que todos sejam curados. Em nome de uhum. Jesus, né? Já Obrigada, deu certo. viu? Obrigada. Que Deus te abençoe muito. Amém. Gratidão, viu? Valeu. Gente, um beijo. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro. Olha como é que aquela vida tá vindo ali, DJ? Tá com <entusias> fogo na frente, com fogo na frente, com fogo na frente, fogo no bumbum, fogo na frente, fogo no bumbum, fogo na frente, fogo no bumbum, fogo no fogo, fogo no bumbum, fogo no fogo, no, fogo no bumbum, fogo corpo de bombeiro já tem melhores condições para atuar em casos como esse. Fogo no fogo, fogo no bumbum, fogo no fogo, fogo no bumbum, fogo no.